aí galera do YouTube, beleza? Filhos da Cicatriz falando, bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje estamos aqui com a nossa aclamada e fodelástica série World of Warcraft Starter Edition. E a gente tinha parado aqui, vocês estão lembrados aqui, ó. Você viu que nem os NPCs mais estão aqui, porque rolou um sequestro relâmpago aqui no rolê, tá ligado? Tá tudo lá na Zona Sul e o pau tá quebrando, tô zoando, não é isso não. É por causa da quest, a gente tem que acabar aquela quest. Vocês estão ligados qual quest que é. A gente precisa ir até Stormwind pra entregar a mensagem pro nosso grandíssimo rei. Rei, né? Rei, tá certo. Rey, é rei, né? Não é rei, não. É rei. Rei. Puta que pariu. Rei Varian King. Que ele tem que saber desse rolê aqui. Acho que ele vai mandar alguns reforços pra cá. Eu não sei. Vocês viram que nem tem mais nada acontecendo aqui. Beleza? Olha aí pra vocês verem, ó. Aqui tava cheio de nós, os pata morados. Deixa eu ver só se tá gravando. Tá. Tava cheio de nó, pata molhada aqui. E não tá mais. Zerou aqui, então a gente precisa ir lá pra Stormwind, ou Vento Bravo, pra entregar a mensagem para o nosso grandíssimo Varian King. Então vamos pra lá, então, sem mais delongas. Olá. Preciso entregar uma mensagem importante aqui. Até mais tarde. Até mais tarde, mano. Falou, cara. Olha pra você ver aí. Esse aqui é o Glifo, mais conhecido como veículo de transporte do ouro. É uma águia. Que é isso aqui? É um falcão? Caralho. Pelo menos é, né? Pelo menos tem umas penosas, né? Boa, pelo menos, né? Tá certo, então vambora então, que eu tô sendo um tornado aqui. Beleza, pode carregar os mob tudo aí, tá ligado? Então vamos pra lá então. Agora a gente tá passando aqui pelo lago que divide Floresta de El e Duskwood, mais conhecida como Floresta do Crepúsculo. Você pode ver já ali, ó, a gente pode vir pra cá, no level 18. Vamos ver como é que vai ficar a série do WoW aqui. E bom galera, como eu tinha falado, feito, nossa, deu uma queda de frame violenta aqui. Eu tinha falado pra vocês, a minha net tava zoada. Eu não tava conseguindo upar nada. Eu não entendi o que que aconteceu, sinceramente. Eu tenho um plano de 2 megas e tava recebendo na minha casa apenas 600, 700 KB de internet. Que isso não resulta nem metade do meu upload, né? Meu upload é 500 KB. E não resulta nem 300, nem tava dando nem 200 KB. E eu liguei, precisei ligar lá 3 vezes. Puta que pariu. Precisei ligar lá 3 vezes pra eles resolverem essa situação pra mim. E quando foi no domingo, agora resolveu. E logo depois eu já gravei um vídeo. E já explicando tudo, tudo aconteceu certinho. E agora eu não tenho mais esse problema. Minha net voltou normal. Os meus 2 megas e meus 500 KB de upload. E tamo aí firme e forte. Então vamos descer aqui rápido. Bora, opa. Esse aqui é Stormwind ou Vento Bravo. Pra quem é a capital da Aliança ou da Aliança ou da Ali, como vocês preferem. Vamos dar um jump daqui mesmo, ó. 360 no rolê, ó. Ó, o carinha aqui, ó. Capitão Lana Ravani. Lana Ravani. E esse aqui é Distrito Comércio, aqui onde fica a maioria dos players, olha lá pra vocês verem, ó. A maioria dos players fica ali. E estamos indo agora lá pra onde está o castelo do nosso grandíssimo rei Varian King. Ó, tem um cara aqui que tá em stealth, mano, olha. Olha, agora tem guarda em stealth no rolê. Então, vamos lá então. Essa aqui é a nossa build. Nosso personagem, ih, a professora, ó. Tia da escola. Não, mano. Ah, se fuder, velho. Na moral, cara. Só os cotocão aqui, ó. Pera aí, eu vou acompanhar esses moleques aqui. Vamos lá. Só. Nossa, Estevão, Toninho, Nanda, Jaiminho. Puta que pariu, velho. Não, chega de escola por hoje. Olha, tem uma na Night Elf aqui no rolê, ó. Ó, Guarda de Vento Bravo. Tudo nível 90. Cidade Velha. Não é aqui. Eu já vou... Ó o rato aqui, ó. Valeu, falou. Passou um player pela gente. Deve estar rindo da nossa cara agora e foda-se. Nível 13 já no rolê. Esse que é o episódio 13, eu acho, né? Que ironia do destino, hein, cara. Olha só. Nível 13. Opa, mexi no microfone. Pera aí, galera. Nível 13, episódio 13. Aí, beleza. Nível 13, episódio 13 no rolê. E esse aqui, olha. Fizeram uma ponte aqui, mano. Olha. Era um canal, passou. Ui, quase que eu caí na água, mano. Pela honra do rei. Pela honra também, mano. É nóis. Cadê o rei? Tem que subir essa escada aqui agora, mano. Ó o tapete ali de montaria. Agora pra você chegar no rei, você tem que fazer um labirinto lá. Antigamente no Lich King você só subia essa escada assim. Já tava lá, já tava falando com o rei já. Agora que não. Agora você tem que fazer um rolê inteiro pra chegar no rei, mano. Isso tudo foi feito pra complicar, né? Rei Varian King. Só falta ele tá morto, a Horda ter invadido o rolê aqui e matado o cara, né? Que não é muito difícil, não. Bastilha de Vento Bravo.
Agora a musiquinha, ó. Ah, ele aqui, ó. Olha ele aí, ó. Rei de vento bravo. Não, tira o print aí, mano. Tira um print aí. Pronto. A tela capturada. Beleza, vamos entregar logo a quest pra esse filho da puta aqui. Como é que faz pra... Vento Bravo reconhece seus serviços à aliança. É nóis, mano. Você tá tirando, velho. Agora eu pego o quê? Eu vou pegar uma adaga, mano. Não sou nem louco. A força da Irmandade Defias não pode ser menosprezada, YouTube Rubio. Você testemunhou o nascimento de uma organização criminosa implacável que fará de tudo para reduzir o Vento Bravo às cinzas. Quero que você volte ao Morro da Sentinela e avise ao Manto Forte que vou enviar reforços. Espero que não seja tão... seja tarde demais. Então, beleza. Deixa eu só equipar minha adaguinha aqui, né? Porque, mano... né, o rolê que agora vai quebrar no bagulho. Equipa essa porra aí, ô filho da puta. Beleza, vambora então. Agora é mais uma viagem até lá. Puta que pariu, mano. É bom que vocês já vão aprendendo o caminho aí pra quem joga na Ali. E lembrando sempre, se você quiser jogar comigo aqui no servidor, sou no servidor Nemesis. Esse aqui é meu nick, ó. Vou até aproximar aqui, ó. Quer ver, ó? Olha lá, ó. YouTube Rogue. Só você me adicionar lá. Pode, não importa o level. A gente compartilha aí gameplays. E você pode aparecer aqui no canal, beleza? Então vamos descer aqui. Galera, acho que eu vou dar uma acelerada no vídeo até lá, hein? Vou partir vou partir daqui, ó. Vou começar a acelerar daqui. Vai. Então vamos lá então. Essas escaditas aqui. Ô, cara de asa. Vamos ver o que veio essa porra. Os canais. Aqui, vamos ver. Olha a montaria do cara, mano. Uma tartaruga, velho. Ó, pode crer. Ó, o cara também é coisinha, né, mano? O cara é pandari. Ó, nível 66. Esse cara é do réu. Só que não. Olha a espada dele, né? Tá bom. YouTube Rogue. Matei um rato aqui. Bora. Vamos descer na água aqui já, ó. Pro lado aqui ali, ó. Deixa eu ver se você tá gravando. Cara em stealth aqui, ó. Vamos, vai, você. Vou bem, tu. Vamos ver aqui. Não, porque ele parece a bandeira da horda, mano. What the fuck, velho. Posso ajudar a encontrar alguma coisa? Ó, tem um gold já, mano. Beleza. Pode parar de acelerar agora. Obrigado. Chegamos aqui já. E vamos pegar o glifo. Em que posso ajudar? Até... no Morro da Sentinela. É mais uma viagem, terá. E enquanto isso a gente vai discutindo algumas coisas aí que eu acho que são relevantes nessa série. Primeiro, já me perguntaram. Nossa, queda de frame. Puta que pariu. Pra cima. Já me perguntaram se eu pago ou não. Eu não pago. Ainda, né? Posso. Tô querendo pagar aí a 15 reais mensais, cara. Se dá 15 vezes 12, dá 180. Mas não é essa questão, mas você tem que comprar todas as expansões. E a Blizzard direto faz promoções. O problema é que falta o RS, né? O RS cifrão no bagulho, né? Só falta isso. Se que eu tiver RS cifrão, eu posso assinar a conta aí e a gente poder jogar um pouquinho aí pra quem já joga aí há muito tempo. Tem amigos meus que jogam também, eles estão vivem me chamando pra jogar e eu tô querendo assinar, beleza? E em relação ao nosso personagem, por que que eu decidi criar um Ladino? Porque eu nunca joguei de Ladino. Assim, upando não. Só em PVP, eu pegava conta dos meus amigos e ia um PVP com os ladinos, ou os rogues, opa, os rogues que ele tinha, nossa, eu vi, pera, deixa quieto, tinha vindo um negócio ali, mas não é nada não. E terceiro, moleque, olha só o rolê, velho, puta que eu pariu, ah, agora sim a porra ficou séria, hein, mano, olha quem tá aqui, ó, Marechal. Bons olhos te vejo. Vambora então, agora nós vamos pros fight. Pela aliança. Vou sair catando todas as quests aqui, ó. Tenha um bom dia. Que a luz esteja contigo. Que a luz proteja você. Encontra no. Puta que pariu! What? What the fuck? Onde que faz essa quest aqui, ó? Putz, grila, mano. Onde fica esse rolê aqui? Ameaça ao reino. Montanha Cesta Rubra. Onde fica isso, velho? Não. Eu vou descer o cacete aqui nesses filhos da puta. Toma um sapzinho aí, ô filho da puta. Uhul! Olha os box, mano. Olha os fight no rolê. Vem cá. Acabei contigo. Opa. Para de dar fear. Vem cá.
Aê, obrigado. Erra, mano. O pau tá quebrando aqui no rolê, velho. Os caras botaram fogo aqui, mano. Tá parecendo... Vixe. Vocês ouviram esse estralo aí, mano? Ô, caralho, velho. Tô dando tiro aqui na rua, mano. Pra até proteger minha cabeça aqui. Pera, deixa eu só... Eu vou abandonar essa caixa. Porque eu não vou fazer ela agora, mas depois eu vou fazer ela. Pera aí. Proteja a fronteira. Vixe, mano. Ô, filho, seu filho da puta. Pera aí. O que você quer? Pela aliança. Tá, eu preciso me apresentar. Tá, é onde que eu faço isso, velho? Mano. Na boa, velho. Estepes ardentes. Montanha cesta rubra. Eu não vou lá agora, depois eu posso ir lá. Opa! O cara tá vindo aqui toda hora me atacar, ô filho da égua. Em que posso ajudar? Então vamos lá então, vamos fazer essa quest aqui que eu... Vem cá. Gosta de fazer graça, né, ô filho da égua? Sai daí, ô filho da puta. Vem cá. Cara de frente a frente aqui, ô seu pau no rigo do caralho. Ê, filiador Defias. Ih, mano, aqui é rogue, rapaz. Aqui nós bate violento mesmo, filho da puta. Morre. Pra matar os pata molhada, é? Então vamos lá, então. Cadê os pata molhada? Então tudo ali pra baixo ali, só que eu não vou arriscar, não, mano. Ih, mano, tá rolando alto site. Olha ali, velho. Caralho, cara, os caras estão no maior war aqui, velho. So fuck the what? Vamos ver se eles estão aqui de fora aqui. Aqui, ó, tem um pata molhado aqui, ó. Mano, cadê esses filhos da puta aqui, mano? Está longe demais. Ainda não está pronto. Não tenho energia suficiente. Energia insuficiente. Não tenho energia. Uhul, bora pra war. Energia insuficiente. Não tenho energia suficiente. Energia insuficiente. Nossa, 179 no rolê, velho. Beleza. Tá, agora pra você saber. Vixe! Vixe! Que isso? Da onde apareceu isso, velho? Mais ossos pra roer. Meu pinto, seu filho da puta. Do nada o rolê, velho. Sou what the fuck, mano. Não tenho energia suficiente. Energia insuficiente. Erra. Um já foi, hein. Vamos pro próximo aqui. Que aqui o rolê é sinistro. Vem cá, filho da puta. O tamanho é meu pinto, desgraçado. A Irmandade não vai tolerar suas ações. 137. Opa! Energia insuficiente. Não tenho. Já era, vamos ver. Ih, mano, isso aqui vai ser foda, hein, velho. Ah, aqui sim, agora sim. Preciso chegar mais perto. O foda é que eles viram humanos, depois eles viram esses bota molhada aqui de novo. Esse é o foda do rolê. Sai atacando aqui, mano. 217, essa skill minha que arranca muito. Ixi, agora fodeu, mano. Vixe, mãe. Ah, Jesus Cristo. Ah, Jesus Cristo. Vixe! Vem cá. Como assim, mano? O cara spawnou do meu lado aqui, o filho da puta. Vem cá. Acho que eu tenho medo de ti, ô desgraçado. Vem cá. Bota moral aqui, ô desgraçado. Filho da puta. Vem cá, vem. Oh! Ei, mano. Oh! Ei, aqui, ó. Ih, que foi, fi? Tá tirando a banca daqui dos caras aqui, mano. Nossa, matei aqui no último segundo. Se chegasse ali, o pau ia quebrar. Pera aí, vou atacar aqui do lado aqui, ó.
O rolê aqui é sinistro, mano. Erra! Essa skill arranca muito, cara. Puta que pariu. Olha aí. Já matei o bicho já, mano. Vem cá, vem cá, vem. Ei. Toma o sapzinho aí. Toma nossas costinhas. Não tenho energia suficiente. Ihu! Não tenho energia suficiente. Como se adiantasse aumentar a força, né? Desgraçado. Aqui, ó. Grrr, carne fresca. Meu pinto, filho da puta. Vem cá. Opa. Ei. Eu vou chegar atacando o rolê ali, quer ver, ó. Errei, mano, você viu, né, como é que é como é que é a estratégia do rolê, né? Vocês aprendem com o tio Filler aqui como é que faz a estratégia, mano. Ihu, vamos lá. Mata, Dusa, 354, opa, e o Pan. Nossa, e o Pamos. Ô, desgrama. E o Pamos ao nível 14 no rolê. É nóis, vou pegar esse leite aqui, depois eu vou vender ele, velho. Falta dois ainda, vamos aquele aqui. 237, mano. Nossa, tô arrancando muito. Vamos ver essa skill aqui, retalhar. Retalha tudo aí, Jesus. Ihu! Falta só mais um. Cadê? Eu não vou atacar aquele ali, velho. Ripa carne. Acabou os mob, mano. Mas já, velho, ali, tem um ali, ó. Preciso chegar mais perto. Brutamontes, pata molhada. Ah, velho. Os caras viraram humano de novo. Puta que pariu mesmo, velho. Não pode chegar muito perto desse castelo. Eu preciso achar um lugar onde tá spawnando esse mob aqui, mano. Galera, eu vou acabar essa... Opa, acabar essa quest aqui e já vou parar o vídeo, pois... Eu sei que vocês, o vídeo é muito grande pra vocês, a maioria não assiste. Então... Deixa eu só ver quantos minutos tá, rapidinho. Ó, já tá 18 minutos já, acabar essa quest aqui, entregar ela e terminar o vídeo. Até porque já chegamos ao nível 14 aqui. Aí, ó. Acabou os pata molhada, mano. Spawnam aí, mob aí, cara. Qualquer um aí já tá bom já no rolê. Ó, podia spawnar, né? Vem cá, mano. Cadê os caras, velho? Ah lá, tem um lá, mano, mas até que eu chego lá, velho. Não sei se chama ele. Não, não chama não. Está longe demais. Ah, vai se fuder, velho. Isso é injusto, filho da puta. Os caras também botaram fogo em tudo aqui no rolê, né, mano? Olha lá, ó. Tem alguém pra cá, ó. Olha lá, achei um. Nossa, velho. Pata quebrando aqui, ó. Olha só, tacaram Fear no rolê, velho. Preciso chegar mais perto. Ainda não está pronto. Ihu! Desce o cacete, tá. Vamos então à procura aí dos pata molhada. Ih, é o cara aqui, é o outro ali. Beleza, vamos ver aqui se eu acho alguém. Algum pata molhada. Caralho, velho, só falta um mob, velho. Porra, não é possível que esse jogo vai ser injusto comigo ali. Não, aquele ali não pode. Vamos, velho. Já tem 20 minutos de vídeo já, ô porcaria. Acabou aqui também. Vamos ver aqui pra cima aqui se acha algum mob. Não, não vou achar, não. Caralho, velho. É aquele lá mesmo, mano. Olha que jogo, filho da puta. Eu precisava de uma skill de alcance, mano.
Aqui, ó. Esse aqui vai. Não! Não muda! Filho da puta! Tentar chamar a atenção dele. Isso! Vem cá. Cola na grade aqui, ô, filho da puta. Ihu! Toma, toma, toma. Olha o jump. Opa! Já foi. Completei a quest. Agora sim, nós vamos embora. Tô na hora já também, né, mano? Nossa, cara, tá ficando emocionante essas quests aqui no Morro do Sentinela, hein, mano. Pera aí, eu vou acabar com esse daqui só porque... Du! Um hit, opa, vem cá. Como assim, vai pedir de mim aqui, ô, filho da Eva? Errei, mano. Du, foi um hit só, destruiu o mob. Sai, nossa, cara. Tá mal, hein, filho. Tá mal, hein, filhão. Opa, consegui aqui a armadura de couro no rolê. Por que eu não consigo ficar stealth, mano? Ah, eu tô em battle, velho. Vai se fuder mesmo. Ihu, agora vai. Ô, caminhão, filho da puta. Tô gravando, desgraçado. Então aqui vocês pegam essa quest bem aqui, ó. Antes que vocês me perguntem, vocês têm que fazer toda uma história. Caralho. Saudações. Cara. Concluir missão. Beleza. Mate Jango, Pitalgas, 5 místicos pata molhada e 5 capatazes pata molhada. Por que vocês estão atacando pata molhada, sendo que tem Defias entrando aqui, velho? Não, são coisas inexplicáveis, mas beleza, galera. Eu acho que é isso mesmo. Vocês podem ver que os reforços chegaram aqui. A gente foi lá em Vento Bravo, voltou. Falou com o nosso grandíssimo rei Varian King. E a nossa reputação com o Vento Bravo só tá aumentando, é J, né? É U aqui, ó. Aqui, ó. Vento Bravo, honrado, só honrado pro Vento Bravo. Chupa a sociedade. Deixa eu ver se você tá gravando, tá, beleza. Então acho que é no mais isso mesmo, galera. Espero que vocês tenham gostado desse 13º episódio. Alcançamos aqui o nível 14 e vamos continuando com a nossa aventura aí. Vocês sabem, né? Dois vídeos no mês, eu acho, se der. Vou tentar trazer dois vídeos a cada mês aqui. Tem mais um vídeo ainda esse mês agora de junho que tá entrando. E, pessoal, acho que no mais é isso. Eu vou pedir agora pra vocês avaliarem um vídeo positivamente com um like. Se você deixa um comentário aí embaixo aqui que vocês querem para o próximo vídeo. Se vocês quiserem receber mais vídeos na sua box, se inscreva no canal e marque a segunda opção para toda vez um envio meu chegue ao seu e-mail, beleza? Acho que no mais é isso mesmo. Vou ficando por aqui, porque já deu meia hora. Um abraço a todos e fui!